Vamos com Simetra e Morse. Pega a Morse aí, o Cad, pra ver se dá certo. Caraca, cara. Das ideias. Ué, vai que dá certo. Vai dar dano pra Simetra. Assimétrico. Vamos lá, Cad. Vamos até do gordo. Vai, gordo. Soldado ali já. Vai, gordo. Vem. Zenyatta. Tá dando vida? Meu Deus. Zenyatta tá vida, quase vida, morre. Vida. Não dava pra me descer. Nossa, vida. Tava assim. Zenyatta já era. Boa, boa. Depois que você me dá um res aí, já é. Ah, não. Beleza. Opa, vai lá, Golden. Acredito em você, hein. Ó, esse é o meu garoto. Vai lá. Ainda bem que ele tá longe. Você tem vida, ela não ele tem é burro, vida. Cara. Ele foi pra longe, podia me matar enquanto eu me curava. É, então. Nossa, você tira o mecha e depois você ulta. Opa, volta aqui. Olha lá, dá ultada. Ô louco, Golden, nem eu tô. Não, usar meu ult na hora mais pra frente. Se precisar numa Como emergência. Que vai fazer ult agora, velho? Ele cancela o ult? Ah, é? Ah! Tá viajando aí, velho? Cara, eu não joguei isso aqui muitas vezes, cara. Ah, velho. Nossa senhora. Se você não pegar o Golden carrega. Se você não der aquele pulo da cordinha e matar alguém. Tá bom, vou tentar. Você é obrigado a conseguir um kill desse. Ih, acertei o tiro só, não foi na cabeça. Vou tentar de novo, É que a Kade dá dano pra mim, Kade. Vamos ver se eu consigo. Ah, nem vi ele ali embaixo. Vou morrer. Morri. Ah, não. Boa sorte peitando aí, ó. O tanque. Nossa senhora. Ah, socorro. Acho que não foi uma boa ideia. Será que não foi? Tá bom. Vou pegar um personagem sério, então. Vou pegar um... Nossa, agora a gente vai apelar, hein. Pode pegar o Rode aí. Não, tá bom. Serve também. 3, 2, 1. Será que eu consigo lutar? Você não vai conseguir lutar, cara. Não dá tempo de... Teve uma partida com um amigo meu, tô, velho. Vai lá, vai lá, vai lá. Dá barreira. Opa, pra mim. Peguei já um pouco. Tá, vou dar barreira. Porra, valeu, hein. Jogou a barreira quando o meu cara tava quebrado. Cem por cento de dano. Vamos lá comigo. Agora tá tranquilo. Derreti. Ai, preciso de vida. Derrete. Ah, eu fui atado soldado. Matei fora da minha. Cadê? Mata lá. No soco, hein? Opa! Nós dois deu um soco. Pontuação. 2. Ó a bolacha na cara. Pô, eu tava com ult, cara. Herói. Você falou que eu não ia conseguir ultar? É que vocês mataram tudo. Tá ranço. Ranço é um combo perfeito. Bom das áreas que tu pode dar uma proteçãozinha pra gente.
Tipo, eu precisar me curar, tu joga bolha em mim. É. E ainda pega um dano pra mim. Pode ir na frente. Ah. Vou por aqui agora. Os caras tão saindo do jogo lá, velho. Ah. Lá embaixo, lá embaixo, lá embaixo. Opa! Ah. Opa! Vamos lá, vamos lá. A Ana tá aqui embaixo, tenta pegar ela. Acho que ela subiu. Aí, ó. Vai lá, vai lá, vai lá. Vai lá que eu te dou dano. É, Ana já era. Ana já era? E vai também. Agora você vai atrás da Diva e mata ela no soco. Ó, galera, como que faz? Puta que pariu, velho. Pô, mata esse. Matei. Não. Vitória. Ó, o cara leva na esportiva. Matei ele no soco e ele só deu risada. Jogada da partida. Véio. Aí, ficou jogada da partida. Nice pitch. Foi. Merda, hein? A jogada da partida foi logo tu se ferrando de muito bem. Meu Deus, sacanagem.